Pessoal, como vocês conferiram nas imagens de drone, eu quero que você fique muito atento para entender o grande potencial que tem essa propriedade. A casa está em dois lotes. Aqui nós temos 1.553 metros quadrados de lote e 887 metros quadrados de construção. Nós temos cinco suítes, seis vagas. Poço, elevador, irrigação automática. A casa já está com esse paisagismo adulto maravilhoso. Olha só que incrível. Os ambientes, muitos deles são extremamente aconchegantes e confortáveis. Grandes, amplos. Esse é o acesso principal para entrar na propriedade. Sim, Cante. Olha só esse amplo living com o pé direito duplo. A casa pode ser vendida com toda a mobília toda a decoração. Olha só a quantidade de ambientes que nós temos aqui, pessoal. E o conforto, você vai ficar encantado com a área de lazer dessa propriedade. Temos essa linha sinuosa aqui ligando com o pavimento superior. O elevador fica aqui atrás dessa caixa. Olha só, logo à frente aqui nós já temos esse home TV. Olha a dimensão desse home TV. Climatizado, conectado aqui também com uma varanda lateral. Já já eu vou mostrar para vocês. Só confere aqui por esse, por esse ângulo para você entender um pouco a dimensão desse amplo livre. Quero que você entenda e perceba de fato o valor dessa propriedade. Terrenão maravilhoso de esquina com muitas. Árvores frutíferas, temos aqui essa cristaleira, olha o tamanho dessa cristaleira, a quantidade de marcenaria que nós temos aqui. Olha só, os ambientes são bem generosos. Aqui do lado direito, nós temos um lavabo, que ele é um banheiro completo. Então, se você precisar de mais uma suíte, precisar de fato da sexta suíte, aqui você consegue fazer detalhes aqui de acabamentos das pedras, olha o tanto que fica bonito ao fundo ali ficou a parte de ducha e aqui o escritório você consegue abrir uma porta e fazer uma suíte aqui na parte de baixo lembrando que a casa, ela é acessível, tá? nós temos o um elevador essa porta aqui nós retornamos e saímos de novo ali na parte de garagem então para o seu carro, esse é o acesso para você chegar na sua propriedade aqui no Alphaville em Goiânia olha só a quantidade de aberturas deixa bem iluminado bem ventilado aqui também essa parte do living aqui a varandona maravilhosa revestimento no granito olha só o tamanho em l dessa varanda já já vou apresentar para vocês antes confere aqui a parte de cozinha aqui nós temos esse, essa grande área espaço designado para o jantar olha só os armários também a parte de bancada bem iluminado comunicando ali com a área da cozinha. Aqui nós temos mais uma dispensa. Olha o tamanho até da dispensa, pessoal. Uma casa com muito potencial. Para você que está procurando uma casa grande aqui no Alphaville, acompanhe esse vídeo comigo que eu te garanto que vale a pena. Olha só essa área de cozinha. Nós temos essa ilha ao centro: cooktop, coifa. Temos duas pias, espaço aqui de lava-louça. Olha só água quente e fria aqui na parte de torneira. Uma vista. Para a rua, aqui também, da cozinha. É uma cozinha bem iluminada, bem ventilada, torre quente. Olha só o tanto de armários que nós temos aqui. Aqui ficou a parte de lavanderia e serviço. Olha só o tamanho dessa área de lavanderia e serviço, com dois tanques. Aqui é o acesso da garagem. Para o seu carro, já tem toda essa facilidade. Aqui nós temos uma dependência completa também. Olha isso, pessoal. Se você está procurando uma casa nesse formato, com dois lotes. Aqui no Alphaville, vamos comigo que eu vou te apresentar cada detalhe dessa propriedade. Terreno de 1.553 metros quadrados. Área de varanda, sistema de som aqui na varanda. Olha que varanda convidativa e muito gostosa. Já imagine os seus eventos aqui nessa casa. Encantadora. Churrasqueira a carvão, bancada de apoio do mesmo formato, com água quente e fria, sistema de som, ponte projetor. Comunicando aqui mais uma vez com aquele Home Cinema que eu apresentei para vocês. Olha a quantidade de comunicação. Aqui de varanda, nós chegamos no Home TV. Do Home, do home TV, acesso novamente aqui para o Living. E aqui, pessoal, ainda temos toda essa área avarandada que comunica ali com o espaço gramado lateral. Temos muitas árvores frutíferas, tá? Té de amora, coqueiro. Olha isso. Para você que tem criança pequena. É uma casa que de fato os seus filhos, os seus netos, vai ter muita qualidade de vida. Olha só. E agora eu vou mostrar para vocês aqui essa parte de varanda que eu fiquei encantado. De fato, é uma casa que oferece um lazer bem aconchegante para você fazer seus eventos. Aqui você vai ter muita qualidade. Aqui, pessoal, ficou a parte de banheiro. Você está fazendo um evento. Aqui nós temos dois banheiros masculinos e dois banheiros femininos e aqui na parte de acesso ficou a parte de bancada com esse espelho então mais conforto e qualidade no dia do seu evento e olha só a vista que você tem já já eu vou chegar lá para apresentar para vocês essa área descoberta olha só a bancada comunicando ali com a parte de churrasco é uma casa bem gostosa aqui pode ser uma brinquedoteca uma academia é igual eu falei para vocês no começo do vídeo é uma casa que ela tem muito potencial, Todos os ambientes aqui também do mesmo formato climatizado, devido à elevação. Você pode até fazer um cinema aqui também maior, caso você queira. Perceberam as floreiras externas? De fato, é uma casa muito gostosa. Ela é, é abraçada pelo seu encantador paisagismo. Olha só, a parreira aqui, direto tem uva. O proprietário comentou conosco. E olha só, aqui ficou mais uma bancada de apoio, irrigação automática. Em toda essa área verde. Olha que gostoso. Vou explorar para vocês em detalhes essa casa maravilhosa. E aqui é aquele jardim lateral que eu comentei com vocês. Olha que incrível. Aqui nós temos esse muro verde, fica bem aconchegante, traz uma sensação maravilhosa, sem falar que deixa o ambiente bem mais arejado. Olha só. Coqueiro ali, aqui revestimento na pedra portuguesa. Eu vou voltar aqui por esse acesso para você visualizar, entender essa área de varanda. Se encante com essa área maravilhosa de varanda. desenho dessa piscina, piscina aquecida, olha o tamanho dessa parte de prainha, linhas sinuosas, encantador, coqueiro aqui, ficou bem bonito, do mesmo formato, igual eu falei para vocês, tudo com sistema de irrigação, aqui nós temos também mais esse apoio, olha o luminotécnico, aqui nós temos a ducha, para você tomar uma duchinha antes de entrar na piscina, sauna molhada, confere aqui, por esse ângulo pessoal. Essa fachada secundária da propriedade. Me diz se você tem a sensação de uma casa em condomínio ou de uma chácara. É praticamente uma chácara. A dimensão desse lote, essa quantidade de paisagismo, muito contato com a natureza, os barulhos dos pássaros, posição solar bem favorecida. Uma casa que eu fiquei encantado. Poucas propriedades aqui no Alphaville dispõem de um lote nessa metragem. Sistema de som seguiu aqui também confere aqui por esse ângulo esse paisagismo, essa piscina. Olha o tamanho dessa piscina, já imagine as suas confraternizações aqui com amigos, familiares. Você viver em uma casa dessa. O tanto que você tem muita qualidade de vida, perceberam também, pessoal? A quantidade de privacidade que nós temos, não tem janela aqui voltada para a sua casa. Então você tem mais qualidade. Pode tomar o seu sol aqui com conforto, com tranquilidade, que não tem nenhuma janela, tirando a sua privacidade. Olha só: um verdadeiro resort a poucos minutos aqui do shopping Flamboyant. Localização da casa dentro do condomínio ela dispensa comentários. Estamos em uma localização maravilhosa para quem tem prestador de serviço, funcionário, sabe? O tanto que isso faz total diferença. Escritório ali do ladinho da sala. É uma casa que foi muito bem pensada, padrão construtivo, sem igual. Você não vê uma trinca na casa. Aqui de fato, para quem procura uma casa nesse formato, até uma pequena reforma, trazer aqui alguns revestimentos mais atuais que a casa ela suporta, ela ela, ela tem todo esse glamour de integração. Os paisag... O paisagismo ficou bem bonito também. Aqui a churrasqueira a carvão que eu falei para vocês, a bancadinha, tá aqui seus amigos curtindo aquele evento maravilhoso, conexão aqui da parte de varanda com a cozinha. E agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, a parte superior da residência, aonde ficam as suítes, a área íntima da propriedade. Aqui ficou a escada de acesso. Olha que bonito o seu revestimento aqui nessa escada. Olha só os detalhes. Luminotécnico também, bem diferenciado nos balizadores. Nós temos um canhão de luz aqui também, a parte de baixo da escada que joga à noite. Fica bem bonito. Olha a largura dessa escada. Você percebe que os ambientes são bem generosos. E a quantidade de mobília que nós temos aqui. Eu fiquei encantado com essa propriedade. O seu potencial é gigantesco. Olha só. Vamos relembrar então, pessoal: a casa está em um lote de 1.553 metros quadrados. Nós temos 887 metros quadrados de construção, cinco suítes, seis vagas, elevador, poço. Aqui é o acesso do elevador que eu comuniquei com vocês, tá, pessoal? Aqui é o acesso. Ele fica fechadinho, isolado. Você chamou a cápsula, sobe. Aqui nós temos na parte superior mais um estar, logo ali. Aquele acesso que eu mostrei para vocês da escada. Aqui na parte de cima, ainda ficou mais essa área reservada com o contato com o paisagismo. Devido a esse lote de esquina, nós temos toda essa facilidade. E aqui ainda ficou uma varanda nesse ambiente. Olha só: uma varanda com a vista para o seu lazer. Olha o tanto que esse lazer é maravilhoso. Paisagismo adulto ficou bem exclusivo vou mostrar para vocês aqui agora as suítes todas as suítes pessoal com closet aqui nós temos uma copa superior à noite não precisa descer espaço de bancada elevação aqui caso você queira fazer a marcenaria confere por esse ano olha que incrível é impossível um vídeo desse ficar rápido tá pessoal a casa é bem Generosa aqui nós temos uma lavanderia superior espaço de tanque facilita demais até no seu acesso do prestador de serviço. Aqui ficou as quatro suítes e a suíte master reservada logo à frente que eu vou mostrar para vocês. Todas as suítes com closet, igual eu falei, detalhe de trabalho ali no gesso, ficou bem bonito também. Olha o tamanho, pessoal, dos quartos. Lembrando que os quartos, todos eles têm closet. Então aqui fica tudo separado, a área do closet e o banheiro com água quente e fria, espaço de bancada maravilhoso, com bem grande também, espaço de ducha do mesmo formato, com grande abertura, nós temos a tela também ali para fazer o fechamento. Olha só. É uma casa bem completa. Acessamos aqui a primeira suíte, vai perceber que as suítes são bem semelhantes, bem espelho, olha o tamanho dessa suíte. Essa aqui também já voltada para o fundo da propriedade, amplo closet do mesmo formato e aqui a área do banheiro. Olha só. Maravilhosa propriedade com grande potencial para você que está procurando uma casa nessa dimensão. Nós temos poucas propriedades em lotes desse tamanho e construção também nessa magnitude. Aqui mais um quarto. Me conta de quem seria esse quarto: seu filho, da sua filha. Esse já fica voltado também para a área de lazer. Aqui ficou um espaço de bancadas, de estudos, fica muito bom. Bem usual, e aqui o amplo closet. Olha a quantidade de armários que nós temos aqui. Relembrando que você ainda pode preencher aqui nesse espaço se achar pequeno. Eu percebo que tem muita área de armário, mas mesmo assim, se você achar pouco, ainda tem área para você preencher na marcenaria. Olha o trabalho da pedra, o tanto que ficou bonito e bem exclusivo. Nós temos todo esse detalhe na pedra. Banheiro bem ventilado, o pé direito da casa também é mais alto, os portais todos largos. Marcenaria aqui também, completinho os portais, todos na madeira. Acessamos aqui agora a quarta suíte superior, essa também fica voltada para frente. Olha só, aqui você ainda consegue colocar uma bancada de estudos também, replicando ali o que foi feito na suíte lateral. Closet do mesmo formato, bem iluminado, com ventilação e iluminação natural. E aqui seguiu a área de banho. Olha só. Vamos agora conhecer a suíte principal. Suíte master maravilhosa, fica bem reservada ao fundo. Deixa aqui nos comentários o que você está achando dessa propriedade. Não se esqueça de deixar o seu like nesse vídeo, compartilhar com seus amigos e se inscrever no nosso canal. Se você quer ficar por dentro também, em primeira mão, de tudo que acontece aqui no mercado imobiliário em Goiânia, me segue lá no Instagram marcelazeredo.imóveis. Será um prazer ter a sua companhia. Aqui, pessoal, um espaço de roupeiro. Temos aqui também cofre. Você pode designar esse ambiente aqui, a área, da melhor forma que você preferir. Do jeito que você achar melhor e mais funcional no seu dia a dia. Aqui é o acesso da suíte principal. Olha o tamanho dessa área aqui. Só do quarto, pessoal. Olha isso. Duas aberturas, né? duas janelas voltadas para o seu lazer. Você acorda aqui pela manhã e é contemplado. Com essa vista maravilhosa, olha só a sua sensação de merecimento nessa casa incrível. É só pegar o telefone, convidar os amigos, os familiares e aproveitar dessa casa maravilhosa. Fazer aquele churrasco que você gosta. Aqui ficou o detalhe do lustre. O quarto é gigante do casal e reservado ao fundo, pessoal. Ficou aqui a sala de banho com closet. Isso mesmo, ficou aqui tudo no mesmo ambiente. Às vezes tem alguém dormindo lá, não acorda quem vai utilizar aqui a sala de banho. Olha os detalhes, pessoal: tudo na pedra. Nós temos essa grande bancada com duas pias. Aqui, mais ao fundo, ficou a parte de ducha. Temos duas duchas aqui também do mesmo formato. Olha só o conforto que você tem nessa suíte Master. Encantador. E aqui ficou o amplo closet. Se encante com a dimensão. Desse closet. Pessoal, é isso. Essa casa encantadora acabou de entrar na nossa cartela. Se você está procurando uma casa nesse formato, com essa magnitude de lote e de construção, não perde tempo, você vai ficar impressionado na visita pessoalmente. Eu tentei explorar aqui o máximo, mas de fato nada dispensa a sua visita presencial. Estou te aguardando para uma visita comigo. Um abraço, até breve.